No nosso mini curso básico de italiano, vamos estudar a lição 1. Nessa lição, vamos apresentar algumas dicas de pronúncia. Pronúncia. A pronúncia em italiano é quase sempre a mesma em português, apenas um pouco mais carregada. E é aí que se exige um pouco mais de conhecimento prévio do idioma. Para adquirir a destreza e confiança, é necessário ler textos em italiano em voz alta, repetir, né, a leitura várias vezes do texto italiano em voz alta, assistir programas ou telejornais pela TV por assinatura ou mesmo pela internet, né, acessando canais como a Rai, né, conversar com pessoas que falam o italiano, né, sempre ajuda, né? Ouvir músicas italianas que podem ser baixadas pela internet mesmo, né? Acessar sites em italiano, ouvir cursos com texto e áudio em italiano, como por exemplo os da Simil ou Planeta Agostini, né? Etc. Por exemplo, aqui temos aqui do plano da Simil. Che bella giornata! Veja, temos o áudio, né? Studia l'italiano anche lei? E daí tu pega mais o livro texto, né? E aí tu tem em áudio, né? Che bella giornata! Vai acompanhando, né? Vai fazendo a leitura, repetindo as frases que estão sendo ditas, né? Estão sendo pronunciadas e acompanhando no livro texto, né? Então, vai pegando e adquirindo essa destreza que é recomendável, né? Esses textos e áudio, né? Isso pode ser baixado diretamente pela internet. Tem que estar com o programa Dreamweaver instalado, né? Aí bota, por exemplo, Agostini, né? E aí, ou pode botar a Simil e faz a busca. Você pode baixar vários arquivos e então baixar para o seu computador. Então, para treinar, né? A Simil aqui nós temos mais de 500 e tantos arquivos, né? Pode baixar para fazer então esse treinamento, tá? Bom, então nós verificamos que é necessário, né, adquirir uma destreza, mas para que a gente adquira então essa destreza, né, essa habilidade, é necessário não esquecermos algumas regras de pronúncia. E aqui estão algumas dicas essenciais sobre pronúncia, tá? Vou dar aqui algumas dicas que são consideradas essenciais. É claro, além destas existem outras, né? Várias outras que deverão ser conhecidas, tá? Mas essas são as essenciais. CI e CE, né? Si ou C, são pronunciados como TI ou TE. Por exemplo, cipolla, nós pronunciamos cipolla. Cipolla. Cinese, pronunciamos cinese, cinese. O gli e o gle são pronunciados como li ou lie. Por exemplo, aglio, pronunciamos alio, alio. Figlio, pronunciamos filio, filio. GN é pronunciado como o NH. Por exemplo, lasagna, lasagna, pronunciamos lasagna, lasagna. Spagnolo, spagnolo, né? Pronunciamos spagnolo, spagnolo. Agora, CHI, CHE, né? Que é o chi ou che, né? São pronunciados como qui ou que, né? Por exemplo, chiusto, pronunciamos chiusto, chiusto, chiuso, chiuso, né? Qualche, qualche, pronunciamos qualche, qualche. Tá? Então, C,
HI, e se HE dá o QI ou Q. Z é pronunciado como TS. Por exemplo, manzo, manzo, manzo. Polícia, polícia, pronunciamos polizia, polizia. O SC, o mínimo que nós temos que saber é que é pronunciado como CH, né? Como se fosse um X, né? Então nós temos conoscenza, conoscenza, que nós pronunciamos conoscenza, scienza, né? Isso aqui vai dar um X, conoscenza. Piscina, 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 né? Aqui é o que cai confusão para nós, os brasileiros, né? É que o S ali, né? A gente, em português, acaba fazendo essa separação de sílaba. Conoscenza, né? Mas no italiano, não, aqui fica junto, ó. Né? Conoscenza, tá? Outra coisa aqui, por exemplo, piscina. Piscina, né? Na separação no português, né? No italiano não, né? No italiano fica piscina, tá? Existe uma infinidade de regras em relação ao SC, tá? Mas essa aí são as. Essa aqui é a básica, tá? Pronunciando como um CH, um Xenza, né? Quase que um som de X, Pixina. O G, ele soa como um DG, né? John, da palavra gentleman. Por exemplo, na palavra gentileza, nós pronunciamos gentilezza. Gentilezza. E, por exemplo, na palavra valigia, nós pronunciamos valigia. Valigia. Tá? Então, essa foi a nossa. Essa foi a nossa primeira. Foi a nossa primeira lição, tá? Onde nós estudamos algumas. Damos algumas dicas de pronúncia, tá? Então, vamos recapitular rapidamente essas dicas, tá? Se, se, dá o ti ou che. Gli, gle, li, lhe. Gn, dá o nh. Chi, che, né? Dá o qui ou que. Z, dá o ts, ts. Ts, sc, dá o x, de. Piscina, piscina, lembre sempre dessa palavra que não vai esquecer. E o G dá o som do gentleman, gentleman em inglês, né? Que é o validia. Lembre sempre dessa palavrinha, validia, dia, tá? E então, para você ir acompanhando as novidades, eu sugiro que acesse o nosso blog Estudando a Língua Italiana, onde eu vou colocar sempre as novidades que dos nossos estudos em italiano e também o nosso site Aulas de Italiano Grátis, que está nesse endereço aqui, tá? Vou colocar aqui no documento o endereço, tá? Aula italiano.myht.org, tá? E o nosso blog é o blog Estudando a Língua Italiana. Basta colocar no Google a expressão Estudando a Língua Italiana, ele vai aparecer aqui já no topo da lista, tá? Então, na aula número 2, vamos estudar alguma coisa sobre os cumprimentos, tá? Como a gente faz os cumprimentos em italiano. Tchau!